Bom, pessoal, Programa Inverso TV dentro do canal ABC da Comunicação, no especial do Brasil Promotion, trazendo as principais novidades e, obviamente, os brindes, os materiais promocionais que são diferenciados para vocês que aí estão procurando, aí pessoal da área de compras, área de marketing das agências. Imagina você que está no cinema ou está em casa e você quer aproveitar para tomar aquele refrigerante gelado, comer uma pipoquinha, alguma coisa, e tem que segurar as duas coisas na mão, é difícil para andar, mas a Kleckernix, do Alex Kassundé, que está aqui, é o sócio-diretor da Kleckernix, tem uma solução para vocês, é isso, é juntar. Eu adorei a hashtag, junta que é melhor. Junta que é melhor. Na verdade, a gente quis facilitar a vida das pessoas, porque normalmente a gente pega o produto, você vai em algum lugar, compra uma porção de batata, uma porção de frango, qualquer tipo de porção, e sai com a bebida na mão e com a porção na outra. Então, para você comer, você tem que colocar em algum lugar, você não consegue comer. A gente juntou os dois, porque é melhor, onde você pode comer e beber numa mão só. Sobra uma mão para você pegar na mão da namorada, do namorado, tirar uma selfie, fazer o que você quiser com o negócio. Então, isso facilita. O produto, ele aceita quente, frio, gelado. Não esquenta a bebida embaixo, porque é física, sobe. Acho que eu ia te perguntar, tô com refrigerante gelado, a comida quente, não tem problema? Não tem problema, porque é física, né? O calor sobe, não desce. A gente tem hoje o copo injetado, que ele é reutilizável, e a gente tem também o descartável. Aí é de acordo com o pedido do cliente, da necessidade do cliente, a gente customiza com a marca do cliente, faz conforme a necessidade do cliente. Uma coisa importante, a gente tá falando aqui para profissionais de marketing, de compras, qual a tiragem mínima, tempo de produção? Então, a gente tinha, quando a gente começou o ano passado, a gente tinha uma tiragem muito grande. E aí, quando a gente montou a equipe comercial esse ano, a gente falou, não, a gente quer colocar no mercado. E às vezes, o cliente necessita fazer um teste, colocar, testar, e aí não dá para comprar 6 mil, 5 mil para poder fazer um teste. Então, hoje, a partir de 500 peças, a gente já disponibiliza, bem acessível para a gente poder testar, a gente vai lá, ajuda. Isso daqui aumenta seu ticket médio. Você tem uma porção lá de batata que você vende, mais refrigerante, dá 10 reais, por exemplo, você consegue colocar a mesma porção aqui e vender por 12, 13, 14, porque ele agrega muito, faz um Auê. Tem o valor agregado, tem o Auê, chama atenção. Demais. Se você jogar isso daqui no... Faça o teste, jogue no seu... na sua loja que você vai ver, é um Auê com consumidor. Uma coisa importante, né, a Kleckernix é de São Caetano, lá do ABC, como a gente também. E você estava comentando, é patenteado isso, né? Sim, o Snack Cup é uma tecnologia alemã, foi desenvolvida lá na Alemanha, e aí a gente tem duas das sócias, moram na Alemanha, trouxe essa tecnologia para o Brasil, patenteou aqui no Brasil, é licenciado aqui no Brasil, então só a gente tem essa tecnologia, e a gente quer espalhar isso pelo Brasil inteiro, colocar inclusive na sua casa. É isso que eu ia falar, isso serve como um brinde, porque todo mundo vai querer usar isso em casa, né? É uma coisa assim para guardar em casa e vai sempre ser, quase que um utilitário doméstico vai ser o copo, o da Kleckernix, porque eu, por exemplo, sou um usuário com certeza do copo, porque toda vez que eu assisto futebol tem a pipoquinha, a Coca-Cola, e você reúne tudo isso num só. Só para a gente finalizar, para entrar em contato com vocês pelo site, pela área comercial, para solicitar um pedido, como que a gente faz? A gente tem o nosso site e a gente também tem o nosso telefone, que a gente vai deixar disponível para vocês. A gente tem uma equipe comercial que vai até seu estabelecimento, monta uma estratégia de venda, uma estratégia de lançamento, a gente acompanha do começo ao fim. Eu acho que o Alex falou uma coisa bem bacana, às vezes por R$1, R$2 de diferença, você agrega isso no seu produto e vai aumentar teu ticket médio, vai aumentar as suas vendas, porque chama a atenção e traz funcionalidade. É isso que a gente quis levar para o cliente, essa inovação para cada um. Bom, quero agradecer o Alex, o tempo dele, o stand dele está super badalado aqui, ele está super correndo, acabou de sair de uma reunião por Skype para nos atender, quero te agradecer imensamente por isso. Obrigado. E a gente continua aqui no Brasil Promotion trazendo as principais novidades do setor.